Tem que acordar cantando, tem que acordar feliz, tem que acordar preparado para começar um dia cheio de atividade. Dando bom dia para todo mundo. Se não tem ninguém em casa, dá bom dia para a xícara, dá bom dia para o bule, dá bom dia para o que vê. Ah, então quer dizer, Lia, peraí, se ela tiver no quintal dela, qual que é essa aqui? Olá, pessoal. Ali indo lá longe. E já vamos nós. Tá atrás da Lia. Tem gente que fala que quando acorda cedinho de manhã, fica andando assim, ó. E fica sentindo náuseas. Quando acorda dá vontade de vomitar. Por que deve ser isso, né? Opa, Lia, tudo bem, Lia? Tudo bem, Felipe? Lia, eu vim meio, parece que meio zonzo, meio tonto assim. De novo? Mais uma vez? É outra Pois vez? é, Lia. É que falaram assim, ó, que quando você acorda, já se acorda com uma náusea, uma certa tontura. Já acorda com vontade de vomitar. E perguntou, isso é normal depois de um tempo? Eu fiquei pensando, será que depois de um tempo é o quê? Conforme você vai vivendo a vida, vai ficando mais experiente, vai ficando mais velho? Não é bem isso, não. É alguma coisa aí que tá errada. Não pode acordar assim. Já acorda com vontade de vomitar. Tem que acordar cantando, tem que acordar feliz, tem que acordar preparado para começar um dia cheio de atividade. Então, e foi uma inscrita aqui do canal. Fiquei pensando, será que ela tá grávida, Lia? Aí Ah, eu eu não acredito, não. não. Não, não tá grávida, não. É que ela já se acordou com vontade de vomitar, ué? E aí, é todo dia? É, isso não é normal, né, Lia? Não é normal. E o que que pode ser isso? Pode ser uma coisa que ela tenha comido à noite, ou coisas que ela anda comendo e não percebe muito tarde da noite. Pode ser uma bebida, até mesmo de um suco, às vezes, né? Que tem gente que fala assim, eu só uso suco natural. Mas tem gente que não se dá muito bem com a acidez do abacaxi. Não se dá muito bem com a acidez do maracujá. Mas ela não percebe. Então isso pode acontecer, de pesar. Então quem que está gritando aí? O fígado. Ah, Geralmente é o fígado. ela tá com náusea, mas isso daí possivelmente vem do Vem fígado. do fígado. Possivelmente vem do fígado e de. Porque ele não consegue eliminar todas as toxinas que está no fígado. Então, nessas condições, que a pessoa já acorda assim, o ideal seria não deitar logo que come, dá um tempo, e tomar um chá de guaçatonga com jurubeba. Nossa. Ou então as gotinhas. Né, que nós temos o produto pronto aqui, que é só Isso, gotinha. o extrato. O extrato de jurubeba e guaçatonga. Mas não é um dia só. É um, dois, três, quatro, cinco, até ela conseguir limpar o fígado direitinho. E Ou seja, ela vai detalhe, fazer como tratamento. Se a pessoa tem, além disso, além de ter náusea na hora que acorda, ter esse mal-estar, ter tontura e esses mal aí que já acorda mal-humorada, que é o sintoma do fígado. Essas duas ervas também evitam que elas tenham cãibras. Caramba, Lia. Nossa, mas da onde que a pessoa ia juntar isso? Não tem como, né? Tem alguns que a toxina do fígado transforma em porque não cuidou do fígado, ela acaba estragando, começa a ter cãibras. Então, isso é experiência própria também, tá? Isso minha experiência própria. Então tem gente que fala assim, quem tem cãibra pode comer banana, mas pode tomar também Pode tomar guaçatonga e guaçatonga e jurubeba. jurubeba. Caramba, ali aqui. Então, a Lua Crescente tá aí, tem esses produtos, é uma coisa baratinho. É baratinho, é fácil de comprar, que agora nós temos o site. Isso. Entra no site, pessoal. Vai estar sempre embaixo aqui do vídeo, tá?
luacrescenteervasmedicinai.com.br. E nós vamos fazer também a algumas pessoas que têm esse tipo de problema e tem o intestino muito solto, nós temos a farinha de banana para poder dar uma equilibrada nisso. Ah, então às vezes a pessoa pode não só ter náusea, mas também ter diarreia. Ter diarreia. Logo quando acorda. Às vezes tem gente que tem. Então já está assim, aproveitando o vídeo para falar isso, porque tem um que tem isso, tem outro que tem aquilo. Então já vamos resolvendo. Ah, então vou colocar mais uma coisa aqui, Lia. Por incrível que pareça, que eu não sei se tem relação ou não, e falou que está com náusea e fica com a garganta doendo. Não sei se tem relação, mas vou trazer. Ah, tem porque ela fica diarreia. Com náusea que fica causando um refluxo. Um refluxo muito quente. Então esse refluxo, as duas aqui, ó, as duas coleguinhas aqui. Ah! Então quer dizer, Lia, peraí, se ela tiver no quintal dela, qual que é essa aqui? Essa aqui é a Guaçatonga. Guaçatonga, ó. Ela pode tomar um chazinho se ela tiver. Se ela não tiver, nós temos o extrato. Certo, aí seria a Guaçatonga e Jurubeba. E Jurubeba. A Jurubeba não, tá, não está aqui. Não está aqui exatamente, mas está por aqui. Então, a Jurubeba é mais comum. Ela poderia pegar quantas folhas da Guaçatonga? Para um copo de chá, três folhas. Três folhas. É. E da Jurubeba? Uma folha é o suficiente. Aí, começar a pegar verdinha, deixa ferver pelo menos uns 3 minutos, abafa ela, depois tira as folhinhas e fica só o chá. Certo. Tá? Então temos essa solução aí. Caso prefiram, nós temos o extrato já pronto. Já pronto, que é só colocar na água. Porque às vezes a pessoa está tão cansada, tão cansada, tão o dia a dia da cidade grande, daqui também é corrido, imagina da cidade grande. Você pega uma pessoa que está muito cansada, mesmo que ela olhe ali, ela não vai conseguir fazer. Ela pode até ter no quintal, mas não vai conseguir fazer. Não vai conseguir fazer. Por quê? Porque a coragem, a força física dela não permite que vá. Agora você falou que a pessoa então pode acordar até com mau humor. Pode. E isso é o sintoma. É o sintoma. Caramba. É. Mau humor que já acorda, né? Não, tem que acordar bem. Dando bom dia para todo mundo. Se não tem ninguém em casa, dá bom dia para a xícara, dá bom dia para o bule, dá bom dia para o que vê. Ô, Lia, agora você falou também da farinha da banana verde. Isso. A farinha da banana verde iria ajudar a pessoa, porque ela tem náusea às vezes, mas tem cãibra também. Tem cãibras. Então, a Guaçatonga e a Jurubeba trabalha também as cãibras. Certo. E a farinha de banana também, porque ela é muito rica em potássio. Então ela ativa. Você tinha falado por isso ou fui eu que misturei aqui? Não, eu falei por causa do intestino. Às vezes a pessoa fica muito. Legal, legal isso aí, Lia. Que às vezes a pessoa falou assim, eu tô com náusea, mas tem diarreia. É, então às vezes tem uma que acontece. Aí a farinha da banana verde dá uma equilibrada. Dá uma equilibrada, ela corrige a flora intestinal. Então ela equilibra o intestino, não vai deixar solto e nem preso mais. E aí a pessoa falou assim, às vezes eu sinto minha garganta tá pegando, mas ela relacionou junto. Aí você falou que é por causa que fica vindo e indo. Isso, voltando, é por causa do refluxo. Então a Jurubeba e a Guaçatonga cuida do estômago, ela cuida da parede do estômago. Ótimo. Ajuda nessa mucosa que a gente tem no estômago, para esse líquido do estômago, para não pegar bactéria, para não. E além de tudo é desestressante. Ah, que ótimo. É bom, ou seja, se a pessoa já está mal-humorada, ela vai dar uma desestressada. Então, os dois juntos ali. Até porque quem acordou assim. Agora, Lia, você falou também da questão da bebida. Às vezes a pessoa pegou o hábito de toda vez antes de dormir, ela faz uso da bebida alcoólica. Isso. Sendo que ela não sabe que é por isso então que ela está acordando com essa náusea. Ela vai deitar, não fez a digestão direito, não tomou água suficiente. O fígado vai trabalhar mais do que o necessário. Então, no dia seguinte, tem uma reação assim. Também de experiência própria, porque lá muito antigamente, uma vez a cada 15 dias, a gente reunia a turminha para a gente tomar um vinho, comer um petisco, e saíamos às vezes, daí tinha sábado para descansar, tinha domingo para descansar.
Daí, o que que acontecia? Dia seguinte, com náusea, com dor de cabeça, com tontura, com isso. Tudo foi chegando um tempo, falei, será que é isso? Será que é aquilo? Será que é aquilo outro? Até descobrir, a gente sofreu um pouco. Mas aí, quando eu conheci o poder dessas plantas aqui, que eu comecei a fazer uso dela, nunca mais. Se eu quiser fazer a mesma coisa, tomar um vinho, comer alguma coisa mais pesada assim de noite, não conseguiu tomar água, mesmo que tome um pouco de água, precisa, né? A gente precisa muito de água, mas as gotinhas, 30, 15 gotinhas de extrato de Guaçatonga com 15 gotinhas de jurubeba, meio copo com água, é o suficiente e dormir e acorda o dia seguinte inteiro. Ótimo, muito bom saber disso, Lia. Porque às vezes a gente até exagera até no alimento e pode Até no acontecer alimento, pode. essa mesma questão da pessoa se acordar assim. Isso, porque às vezes tem gente, o Felipe, sem brincadeira nenhuma, que não se dá bem com a acidez da laranja. E ela gosta. Então, como nós sabemos que a laranja é muito saudável, nós vamos tomar um suco de laranja, vamos chupar uma laranja após o jantar. E de Certo. repente ele começa a pesar. Não são todas as pessoas. Sim. Mas aquela acidez da laranja começa a fazer mal. Então dá gases, dá aquele mal-estar, dá até formigamento, dá uma série de coisas. Por quê? Porque ela está pesada. Mas não é para parar de comer, de chupar laranja, não é para parar de tomar o suco de laranja. É usar o que tira esses efeitos nocivos que acontecem. Não são com todas as pessoas, mas umas ou outras. E até descobrir vai levar um Até tempo, descobrir né? vai levar um tempo. Então tá ótimo. Então tá Tá? certo, Lia. Valeu, Felipe. Valeu demais. Então, até a próxima. Pode se inscrever. Pode se inscrever, pode compartilhar, pode dar um valeu e pode Aí. fazer um comentário, uma É isso pergunta, aí. sugestão. A gente está aqui para responder às perguntas que vocês querem saber. E para quem tá falando assim, ó, eu não tô recebendo a notificação dos vídeos do YouTube, é só clicar no sininho e ativa, senão Isso. você não vai receber. Tá bom? Então, Precisa gente, saber disso daí. vocês são muito importantes para nós. Nós É amamos isso aí. vocês. Aí, Tá? gratidão! Valeu! Valeu, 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 valeu! Melhor ainda sem náusea, né, Lia? Ah, nem fale. Qual que é o seu nome? É Valquíria. Valquíria, você veio de onde? É de São Paulo, capital. Moro pertinho do Autódromo de Interlagos. Certo. E você, Valquíria, qual foi o seu maior aprendizado hoje nesse encontro dos Guardiões das Ervas? Nossa, foi tudo, desde o começo até o fim. Adorei o passeio, adorei conhecer as ervas pessoalmente e conheci a Dona Lia, né? O ambiente que o seu Paulo gravou tantas vezes, aquela casa cor-de-rosa, as trilhas que ele fazia, realmente foi emocionante para mim. Foi muito proveitoso e quero voltar de novo, se eu puder. E aí você veio através, por causa do curso, né? Não só através do curso. Algum tempo atrás eu recebi um vídeo, né, um link do YouTube do senhor Paulo, de uma amiga. Eu não me lembro Certo. qual foi o vídeo, comecei a assistir, me inscrevi no canal e desde então eu não parei de ver os vídeos dele pelo YouTube, até que vocês estavam fazendo a promoção dos cursos. Aí vi os cursos e fui comprando, e comprei todos, né? Já vi alguns, ainda não estou praticando, mas eu já vi vários cursos que eu comprei e adorei. Pena que, né, não pude conhecer São Paulo pessoalmente. Isso talvez seja a minha maior frustração e talvez a minha maior tristeza, porque eu conheci muito através de tudo através dele, né? E infelizmente vim aqui, mas ele não tá mais. Mas então já te adianto para você não ficar assim, que o que é bacana é que você está fazendo o curso, você está aprendendo, e aí você pôde ver aqui algumas plantas, acredito que algumas você nunca tinha Com visto. certeza. E então você falou do curso. O curso, você achou ele fácil de ser entendido? Qualquer um Nossa, compreende? muito fácil mesmo. Não tem em segredo você pegar e fazer e colocar em prática. Não tem segredo. Plantar as mudinhas, eu aprendi que você pode pegar as mudinhas e misturar com areia, com a terra, pegar aquela espuma. Eu não sabia do segredo da espuma, você pegar e colocar e pôr a fazer as suas mudinhas. Agora eu descobri um segredo para você não matar suas plantinhas, né? A espuma ajuda bastante. Não é difícil, muito fácil, muito fácil. Qualquer pessoa leiga, uma criança faz aquilo.
Então, nossa, tá, meus netinhos quando nascerem, né? Eu não sou vovó ainda, mas com certeza eles vão estar com a mão na massa desde pequenininho, com certeza. É isso aí, Valquíria. Gratidão, então, viu? Eu que agradeço, realmente, a dona Lia e vocês, pelo trabalho maravilhoso que vocês desenvolvem aqui. Muito obrigada. Muito agradecido, muito obrigada.